Ele joga fora todas as suas dificuldades. A sua história é um exemplo por onde passa. Sua paixão, obviamente, é a música. E seu sonho, levar seu talento para todo o Brasil. DJ Rodrigo Pé é o nome desse camarada gente finíssima de São João do Sul, no sul do estado de Santa Catarina, que toca com os pés na sua controladora, mas também toca os nossos corações com sua história de vida. O Rodrigo é a nossa motivação diária, né? Que mesmo nas dificuldades, ele mostra as suas habilidades todos os dias. Na música, nas edições de vídeos, até mesmo no pintar dos quadros, que agora ele deixou um pouquinho isso de lado, mas ele era um artista, pintava com os pés. Eu tenho um quadro dele que ele me presenteou lá em minha casa, né? E o Rodrigo é, sim, um motivo de muito orgulho para o povo de São João do Sul. E ele é um menino muito carinhoso, né? Carismático, ele tem bastante amigos. Por onde ele passa, ele, com seu jeitinho tímido, porque ele é tímido também, mas ele consegue conquistar a multidão, né? É a prova nos shows quando ele faz, que arrasta uma galera bem legal que gosta de escutar a música dele, né? De todas as artes, a que ele mais gosta é... Como ele tem a dificuldade na parte de cima dele, né? Ele conseguiu essa habilidade com os pés, né? Onde ele escreve, ele assina o seu nome com a caneta nos dedinhos do pé, né? E ele criou essa habilidade e ele se encontrou na música, né? Ele sempre teve essa... Como os pais são agricultores, né? Ele sempre quis ajudar na renda familiar junto, né? E isso, então, foi uma maneira dele estar buscando um trabalho e adquirindo essa renda extra, né? Para estar ajudando sua família, né? Rodrigo conta que seu sonho é tocar não só nas APAES, mas por todo o Brasil. E também ter seu próprio estúdio de produção musical, pois os equipamentos que tem já estão defasados. Com os shows dele, né? Com o que ele adquire, ele vai conseguir comprar um computador melhor, né? Ou trocar os equipamentos que ele tem hoje mais desatualizados para comprar os mais modernos, né? Para melhorar o seu trabalho também, né? Ele tem um projeto para tocar em todas as APAES, que é uma maneira dele estar divulgando também a força de vontade dele e o trabalho que as pessoas com deficiências podem estar inseridas em algum tipo de trabalho, né? Que é a motivação maior dele. Mas, exemplo, isso. E também ele está aberto também a fazer qualquer outro tipo de show, né? Não só nas APAES. É, a gente tem um exemplo muito grande, com uma população bem grande assistiu ele, que foi na nossa abertura da Festa do Colono, que teve o show do Fernando Sorocaba, e ele fez a abertura daquele show. E teve um povo bem grande que viu naquele momento o trabalho dele, né? Então ele pode estar inserido em qualquer show, né? Em qualquer casa noturna, é só entrar em contato com ele e fazer a contratação que ele toca. E o DJ Rodrigo Pé já tem evento marcado para esse final de semana, hein? Na sexta-feira agora, no dia 26 agora de agosto, ele está indo para Siqueira Campo, lá no Paraná, fazer um show para os rapazes de lá, né? Então o nosso DJ está ganhando aí o mundo. Na Seven, o nome da casa noturna. Para contratar o DJ Rodrigo Pé, é muito fácil. É só entrar em contato, né, com as redes sociais dele, lá na rede social dele, @Rodrigo, DJ Rodrigo Pé Oficial. Que lá vai encontrar os contatos, né, de telefone dele. A empresa que queira divulgar o nome da sua empresa nos shows dele, né, uma forma de patrocínio que ele tenta também conseguir com as empresas, né? Nos projetos da APAES também, se algum patrocinador queira, né, adquirir, comprar essa causa junto com o Rodrigo, né, de estar indo nas APAES também, queira patrocinar, né, esse evento dele, ele também aceita essa colaboração.